Estamos aqui hoje no Dia Mundial da Limpeza das Praias. Estou com meu grupo para contribuirmos com esse trabalho. Nós vamos coletar pontas de cigarro, palitos, saquinhos, tampinhas, casca de coco, pneus que muitas das vezes tem, pets, copinhos. Todos esses resíduos vão parar dentro das nossas praias. Mais resistente, madeira, são chamados microlixos, porque na verdade esses lixos passam despercebidos pela coleta das empresas. Por isso que é importante esse evento nesse dia, é um evento de conscientização, é um momento em que a gente pode mostrar para as futuras gerações, né, que são as crianças que vieram hoje aqui e fizeram esse trabalho junto com a gente, de que é importante se engajar em defesa do meio ambiente. E a gente percebeu que, com o passar do tempo, o evento do ano passado foi representativo, sim. Esse ano foi ainda melhor. A gente percebeu que o lixo diminuiu e a quantidade de pessoas engajadas na limpeza da praia aumentou. O interesse foi maior. E essa é a grande preocupação e o grande interesse que a gente tem na educação ambiental. Porque a gente consegue semear dentro da cabecinha de cada um desses aqui a importância de ser um cidadão ambiental. O Instituto Teia de Gaia, ele justamente trabalha nisso, transformar pessoas em cidadãos ambientais. Isso significa integrar cada um de nós ao meio ambiente, porque nós não somos seres melhores do que os outros. A gente está aqui para fazer a nossa parte, para perceber que a natureza ela é muito benevolente com a gente, a gente tem que fazer o mesmo com ela. Não pode ser uma extração exaustiva dos recursos da natureza para que elas não deem tempo para que elas se recomponham, que é o que vem acontecendo com esse novo padrão de consumo da nova civilização. Então tudo isso a gente tenta frear e através da educação ambiental. E nós, do Instituto Teia de Gaia, eu, a Bianca, né, e todo esse grupo aqui, e muito mais pessoas que hoje vieram aqui é só uma representação de uma parte das mulheres engajadas nesse evento do Dia Mundial de Limpeza de Praias. Algo de muito mais importante está acontecendo hoje para a natureza. A gente está impedindo que alguns micro-organismos, animais de tamanha importância para a nossa fauna, sejam prejudicados. Às vezes o mínimo plásticozinho, seja ele de cigarro, de embalagem, de biscoito, ele acaba levando à extinção um animal. Então a gente deve se conscientizar, sim,
porque o ambiente em que a gente vive deve ser tão preservado quanto o ambiente deles. Isso é preservação ambiental, isso é educação ambiental, isso é amor à natureza, que, aliás, foi um presente que nós ganhamos. Por isso que o Instituto Pedro de Gaia, ele é representado com a seguinte frase: presente para o futuro. Né? A nossa logo, ela traz aqui um planeta em perfeitas condições, ou seja, exuberante na sua natureza, sendo entregue pela mão de um adulto para a mão de uma criança, que é a futura geração. Que é justamente essas crianças, elas, além de terem o direito de receber um planeta saudável, que nos dá tantas riquezas, que nos proporciona tanta beleza, além dessas crianças terem o direito constitucional de receberem um planeta assim, é importante que a gente também conscientize essas crianças de que elas também façam o mesmo para as futuras gerações que virão daqui para frente, após as gerações deles. Hoje, a gente fazendo aqui essa limpeza de praia, a gente preserva as águas dos oceanos também, né? Porque essa aqui, as areias da praia, é uma parte de área de preservação ambiental. Por que isso? Porque ali dentro daquelas águas do mar vivem milhões e milhões de espécies. E dali sai grande parte do oxigênio que a gente respira. Então, se lá não tiver a água do mar, ela não tiver conservada, nós não vamos conseguir ter um ar puro para respirar. São das algas marinhas que vêm essa multiplicação. São os fitoplânctons mais responsáveis pela nossa purificação, pela filtração do nosso ar. Isabela Fattori, hoje eu sou vice-presidente do Instituto Teia de Gaia, que é um instituto de educação socioambiental. E antes de eu pensar em fundar esse instituto, eu vivia com uma certa inquietação, eu achava que faltava alguma coisa dentro de mim. E foi aí que eu pensei em estudar sobre meio ambiente. E fiz uma especialização em direito ambiental. E lá eu conheci pessoas que pensavam como eu, precisavam passar adiante aquele conhecimento que a gente estava adquirindo ali. Foi aí que a gente resolveu fundar o Instituto Teia de Gaia. E a gente, através desse instituto, a gente consegue promover alguns eventos para levar a educação ambiental às pessoas. E principalmente atingir algumas crianças, porque a gente acredita que as crianças são os melhores disseminadores de informações, né, e de hábitos também, né? Eles transformam hábitos até dos próprios pais. E isso é tão importante para a gente desempenhar esse papel, saber que a gente pode semear, né, no coração de uma criança a importância dela para a preservação do meio ambiente. E aqui, no caso, a preservação do meio ambiente, aqui a gente foca muito a água do mar, que é fundamental para a sobrevivência de todas as espécies do globo terrestre. Então, eu, como mulher, me sinto assim cada vez mais importante nessa luta, porque eu passei por uma experiência recentemente, fui mãe, hoje minha filha já tem 1 ano, e eu vejo essa ligação, né, da mulher com a água. Eu resolvi até mudar o hábito da minha filha. Eu sempre dava banho na minha filha dentro da banheira, né? E aí eu resolvi assim: não, eu vou dar banho na minha filha junto dela, debaixo do chuveiro, abraçadinha com ela, deixando a água passar pelo corpo dela e limpar ela. E eu vi a alegria que ela ficou quando a gente conseguiu mudar um hábito tão simples, que foi um banho, mas que aquele banho assim parece que purificou a minha filha, aproximou ela ainda mais de mim. Como aproxima ainda mais o fato de eu ainda amamentá-la. E, para quem não sabe, a mulher, para poder amamentar, ela precisa estar sempre consumindo muita água. Então, a água, ela está intrinsecamente ligada à mulher.
Ela é, um fator predominante para que tudo na vida esteja em equilíbrio. É importante que a gente saiba que nós não somos o centro do universo. A raça humana não é o centro do universo. Somos mais um elemento que compõe essa estrutura viva, esse organismo que se chama planeta Terra. Então vamos cada vez mais tentar unir forças e unir pensamentos, atitudes, mudar paradigmas para que a vida na Terra seja cada vez mais saudável e harmoniosa para todos nós. As mulheres sempre foram grandes defensoras do meio ambiente, porque defendem a vida. Há várias cooperativas só de catadoras, há movimento de mulheres de defesa das águas, das microbacias, há um movimento forte de mulheres em relação à questão dos agrotóxicos, que os agrotóxicos, inclusive, podem contaminar até o leite da amamentação. Então, nós ficamos muito orgulhosos com a consciência que as mulheres estão imprimindo as lutas pelo ambiente, as lutas pela vida.
20 anos atrás, eu vim ser moradora aqui do conjunto habitacional do Quitunda. Já existia esse rio, não tão sujo como ele se encontra hoje. Eu acho que a nascente dele começa em Vicente de Carvalho e desemborca na Baía de Guanabara. Hoje você vê fábricas, casas, tudo nas margens do rio e jogando sujeira, sempre jogando sujeira. Você vê, o rio está aí cheio de poluição. Nós, cooperados da cooperativa Cooper Quitunda, demos o primeiro passo, tentar recolher o material, fazer a coleta constantemente no rio. Mas só que precisa uma conscientização maior. Hoje você vê um rio desse, que poderia ainda estar alimentando nossos pássaros, as garças, está aí cheio de sujeira. Quando começamos a cooperativa, começamos com 30 mães, porque a cooperativa era só de mulheres. E hoje nós estamos restritos a 15 mães. Tinha muita mãe precisando trabalhar e não tinham capacitação. Foi daí que surgiu o sonho de criar a Cooper Quitunda, uma cooperativa de reciclagem, porque trabalhando com reciclagem nós íamos contribuir com muitas coisas e também não ia exigir dos cooperados tantas coisas como o mercado de trabalho hoje pede. Agora essas mães já estão estudando, essas mães já foram alfabetizadas, essas mães cresceram culturalmente. Estamos aqui, fazendo alguma coisa acontecer.
que poderíamos trocar as caixas de leite por telha. E daí começamos a campanha. Fizemos a coleta do rio. Olha a quantidade de caixa de leite que conseguimos. Todo mundo que vem aqui na igreja vem trazendo caixinha de leite. Fizemos ponto de coleta nas escolas públicas, fizemos em alguns shoppings e tem até o hospital nos ajudando. Continuamos com a coleta, fazendo a troca de caixas de leite por telha. Nós reaproveitamos só o alumínio e o plástico que tem da caixa de leite. Fizemos essa campanha desde o dia 14 de junho. A comunidade tem nos ajudado bastante, coletando as caixas de leite, trazendo aqui para a paróquia. Daqui nós levamos para a cooperativa, onde nós destinamos para a fábrica. E a telha é ecológica. Não esquenta, é térmica, acústica. Se todo mundo tiver essa consciência de não jogar nada dentro dos rios, nós vamos continuar protegendo o nosso planeta. Estamos também conscientizando a comunidade de como cuidar do seu lixo. Se todos tiver essa consciência, nós temos um planeta limpo. Garrafas. Esse aqui é feito de revistas. A corda feita da PET. É da PET também, feito de PET esse jarro. Começou com a campanha da fraternidade. Não lembro bem o ano, mas começamos com o tema água. A campanha da fraternidade é um programa da CNBB que todos os anos vem com um tema diferente. Foi aí que eu comecei a me interessar e daí partiu também um trabalho com a cooperativa. Aqui nós fazemos de livre e espontânea vontade, porque até então nós ainda não temos o programa Eco Barreira, mas a gente ainda não perdeu a esperança. A Eco Barreira, ela é um programa do governo do estado. Agora, eles criam uma forma de rede feita com PET que atravessa de um lado para o outro do rio e todo o resíduo que desce no rio fica preso ali, através dessa corda revestida de PET. E dali os catadores vão, faz toda a coleta e limpeza do local. Então, se hoje muitos PETs, sacos, não para dentro, não chega até a Baía de Guanabara, é graças a esse trabalho. Não, porque a gente também queria o suporte que eles dão, né? O material que a gente não tem para a gente entrar nos rios e lagoa, o barquinho, para a gente flutuar no rio inteiro.
A não ser que eu faça uma balsa de pet, eu sei fazer. O nosso rio Quitungo, ele vem de uma nascente do morro. Sai, vem com água limpa. O rio está poluído. Está também poluindo a nossa Baía de Guanabara. Mas nós vamos dar a volta por cima. Vamos conseguir. Vamos continuar com o trabalho. E eu vou ver o rio Quitungo limpo. Nem que seja a última coisa que temos que fazer. Vem de Irajá, Cidade Alta, Cordovil, Brás de Pina, toda essa área que fica aqui por perto, eles desovam todo esse lixo, está vindo dessas comunidades. É televisão, é isopor, é bola de futebol, são várias coisas que são jogadas dentro da Baía de Guanabara e que não vai para a Bahia, porque para por aqui é onde nós fazemos esse trabalho. Esse projeto começou desde 2001, que nós vivemos lutando, tentando melhorar a situação da Baía de Guanabara. Antigamente, quando o povo vinha visitá-lo, encontrava um tapete de sujeira, porque isso aí todo mundo sabe que existia. Devido ao trabalho ambiental que nós estamos fazendo, melhorou muito. Aqui em Macílio Dias, desde 1968, vim para esta comunidade garota. Foi onde eu tive meus filhos e hoje em dia estão todos casados. Mas é que eu criei ele na base do lixo, da rampa. Se chamava rampa porque era ali da onde nós tirávamos nosso sustento para dar para os nossos filhos. Quando eu cheguei aqui no Rio de Janeiro, a meu barraquinho era barraca de tábua de caixote de bacalhau.
Olha só, na palafita mesmo, amanhecia o dia, a maré vindo, aí vinha aquele camarão bonito, aquele peixinho bonito. Eu já deixava o óleo na frigideira, hein? Sabe pra quê? Pra mim, ia lá na porta dos fundos, botava o pulsar, quando eu levantava, tirava aquele peixinho, aquele sirizinho, já ia tomar aquele cafezinho reforçado. Hoje em dia, o homem rico acabou. Sabe por que o homem rico acabou? Porque ele veio aterrando, aterrando, aterrando e deixando o nosso pobrezinho para trás. Depois acabou tudo, nós não temos mais nada. São 5 pessoas aqui nessa serra aqui do rio Irajá. É de 8 às 4 da tarde. E saímos daqui, né? Graças a Deus, é um dia de trabalho. Pois é. Sou uma mulher honesta, tá vendo? Vindo do Rio Grande do Norte, vivendo dentro do lixo, criada com lixo. Eu digo lixo porque era uma banana que vinha no meio daquelas coisas. Muitas coisas que vinham do supermercado e que nós reaproveitávamos tudo. Meu marido faleceu. Eu criei meus filhos sem pai. Então, graças a Deus, até hoje ninguém me fez passar vergonha. Eles têm uma identidade limpa. Elas são usadas nas eco-barreiras. Coloca-se a tampinha que é para facilitar a boia. A garrafa de preferência que seja todas iguais e fica melhor no processo de amarração. Bem segura para não soltar, já pensou? Atravessar um rio e soltar? Nós vamos amarrar mais resistente. E depois a casar uma com a outra, mas no mesmo processo de amarramento, né? Que é para ficar bem resistente e bem alto, para quando a gente colocar na água, ela não ter que, com o nosso peso, ela afundar essa parte aqui e a gente ter que molhar o pé. Então tem que fazer a segunda camada para ficar, né, alta. Podemos começar? Vamos dar continuidade aqui. Tem a eco barreira montada, dá para você ver bem como é que é feito. Tem os módulos aqui, já segura. Todas as pessoas que trabalham nesse projeto aprenderam a fazer
a balsa. Não só a balsa, mas também a barragem, que é feita com bombonas. E a gente recebe auxílio de outros modelos de barcos também. Tudo que flutuar ajuda no processo de coleta de resíduos dentro dos rios e lagoas. Porque flutuando, nós temos uma extensão maior e melhor para coletar todo o lixo. Esse lixo colocamos dentro dos bags em cima da balsa ou barquinho, se tiver algum auxílio, e trazemos até as margens do rio ou lagoa, e dali nós fazemos a transferência deles ou para depósitos ou para prensa. E eu gosto do trabalho que eu faço, estou há 4 anos no meu projeto e gosto do trabalho que eu faço, entendeu? Gosto muito e pretendo ficar aí para a gente poder lutar e nós sei que nós vamos vencer. Com certeza a gente já venceu tudo. Porque aqui a gente não temos chefe, chefe somos nós mesmos, como ela fala. E estamos aí lutando com tudo que der e que vier. Tudo que a gente faz é mexer com a água, né? Se a gente vai lavar as mãos, tem que ter água. Tomar um banho, tem que ter água. Então, sem água, nós não somos nada. Essa balsa aqui, ela vai ficar mais ou menos uns 3 metros. E eu pretendo usar essa balsa no Rio Quitungo. Fazer a limpeza, nós temos que preservar o Rio Quitungo. O Rio Quitungo tem que voltar a ser limpo. Tem que ter água limpa como ele era de verdade. Eu estou feliz porque tem esse projeto para diminuir a quantidade de resíduo dentro da nossa Baía de Guanabara. A gente ajuda a poluir. Então nós vamos fazer esse trabalho e vamos tentar conscientizar em toda a comunidade por onde passarmos para ver se melhora a qualidade de vida das águas e do planeta também.